Por exemplo, aqui ó, 24 graus, certo? Ó, então Alcatraz está quase em 24 graus, ó, se a gente olhar a latitude. Longitude, a gente vê aqui em cima, ó, que número está aqui, ó, 46. Então, ó, vamos pôr aqui, ó, 40 minutos, ó. Então, quando você cruza duas, longitude com latitude, você vai ter uma localização. A região de Alcatrazes, ó, não é só a ilha, é esse losango desenhado aqui. Então, na verdade, a área proibida de navegação ou de pesca ou do que você imaginar, ó, vamos pegar de Boiscanga, ó, na ponta grossa aqui de Boiscanga, ó, no começo do losango, ó. Certo? Ó, medir um espaço. Agora eu vou vir aqui, ó, na latitude, vou contar quantos quadradinhos tem, ó. Tá certo? Isso vai me dizer quantas milhas tem. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e meio, ó. Então, só pra ter uma ideia, 10 milhas náuticas de terra já não pode entrar, que já é a área de Alcatraz.